Olá, meninos e meninas, tudo bem com vocês? Quem tá falando é a Olivia. Então, gente, o que a gente vai fazer hoje, que é uma coisa muito divertida e muito legal, que eu acho que vocês estavam esperando de mim. Não sei, mas eu acho que sim. É um Paper Squish 3D! Então, gente, eu já fiz o molde, eu fiz eu mesma. Tá aqui o molde. Eu não sei se vai dar muito certo, mas eu quero que dê certo, eu não quero desistir. E o que vai ser nosso Paper Squish 3D? Vai ser um cachorrinho muito fofinho. Então, gente, o que a gente tem, o primeiro passo que a gente vai fazer é começar a pintar o nosso cachorrinho, né? Então, vamos lá, pegando lápis e borracha, mãos à obra. Vou fazer uma carinha muito bonitinha, que é a carinha kawaii. Deixa eu ver. Aqui, as olhinhos. Aqui. Gente, eu acabei de fazer a carinha, ela tá pronta. Olha que bonitinha. Agora eu vou fazer o contorno. Você pode usar uma canetinha preta ou uma caneta preta para fazer o contorno em volta. Então eu vou começar o contorno e já volto com você. Gente, e antes de continuar nosso vídeo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ative o sininho de notificações. Assim você não vai perder nenhum vídeo novo e divertido. E você vai saber de todos os vídeos. Bom, gente, voltando ao vídeo, aqui está. Eu já pintei o meu cachorrinho. Quer dizer, eu já pintei o rostinho, né? Ficou a coisa mais bonitinha. E dessa vez, gente, vou confessar, eu pintei de canetinha. Então, gente, vamos voltar. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer em volta o que a gente quiser e pintar o nosso cachorrinho inteiro, né, gente? Aliás, eu vou deixar aqui pra vocês copiar, se vocês quiserem copiar. Então, vocês dão uma pausada no vídeo, eu dou um print, ó. Pronto. Agora, gente, a gente vai passar aqui, ó. Eu vou fazer umas manchinhas no meu cachorrinho, porque eu adoro aqueles cachorrinhos que tem manchas, sabe? Deixa eu fazer aqui. Mais bonitinha. Gente, eu já fiz minhas manchinhas, agora eu vou ver se eu faço contorno nas manchinhas e daí eu pinto, tá, gente? Já volto com vocês. Gente, eu peguei essa cor aqui e ficou perfeito pro meu cachorrinho. Prontinho, gente. Acabei de pintar, ele ficou muito bonitinho. O resto eu vou deixar em branco mesmo, porque eu tava planejando. Agora chegou a grande hora. Do que? Eu vou lá buscar. Já volto e mostro pra vocês. Só um minutinho, gente. Aqui tá aqui no canto. Chegou a grande hora do quê? Do papel contact! Piu, piu. Então, gente, eu tô aqui com o papel contact, que eu acho que é a primeira vez que vocês me vejam com ele, né? E a gente vai plastificar nosso cachorrinho. Então, eu vou ter que primeiro medir as partes que eu vou plastificar, porque ele tá meio assim, né, gente? É que a minha fita do Paper Squish tinha acabado, que ela era velha. Daí, então, meu pai comprou papel contact pra mim, só que, né... Daí, agora eu vou plastificar com papel contact. Eu vou aproveitar, vou gastar ele. Daí, a próxima eu compro, porque eu acho que ele foi bem baratinho. Vou pegar aqui, eu vou medir. Eu já volto com vocês. Prontinho, gente. Eu já peguei o pedaço de papel contact que eu queria. E como é que eu vou plastificar? Sobrou uma partezinha aqui que não encaixa bem. Eu vou plastificar com essa parte. Deixa eu só tirar uma parte aqui que eu risquei com caneta.
Ficou na verdade, mas vamos lá plastificar. Então vou tirar aqui, né? Tirei e eu vou dar um super exemplo pra vocês como plastificar. Você faz tipo uma conchinha assim, ops, um barquinho. Ai, papai, combate, ajuda, pelo amor de Deus. Assim, ó. Você vai ser rápido agora. Você vai grudar ele aqui e pum. Muito rápido, viu, gente? Muito veloz. E plastificar nas cachorrinhas. Agora, como eu tinha dito pra vocês, né, gente? Vocês já sabem. Vou plastificar aquela parte que sobrou. Aqui. Peguei. Vou plastificar. Plastifiquei. Pronto, gente, plastifiquei todo o nosso cachorrinho. E agora, a seguinte forma, recortar. E agora, como é que eu vou recortar? Em 3, em 2, em 1 e... Prontinho, gente, recortei. Olha como ele ficou. Agora eu não vejo a hora de fazer as dobraduras. Então, eu vou fazer com vocês agora as dobraduras. Bora lá. Aqui, aqui